deixaria do jeito que tá. Você fica carente, eu te uso e te devolvo pro seu titular. Seria um jeito certo se meu coração fosse um pouco mais esperto, não batesse mente forte, porque tem que ser discreto, enxergando o sentimento em corpo que teoricamente tinha que ser apenas um objeto. Oh, como é que faz? Como é que faz? Quando um amante quer ser algo mais, quando um amante quer ser algo mais, como é que faz? Como é que faz? Quando um amante quer ser algo mais, quando um amante quer ser algo mais, mais do que um ser que só faz amor selvagem. Quero te ver acordar sem maquiagem. Seria um jeito certo se meu coração fosse um pouco mais esperto, não batesse mente forte, porque tem que ser discreto, enxergando o sentimento em corpo que teoricamente tinha que ser apenas um objeto. Oh, como é que faz? Como é que faz? Quando um amante quer ser algo mais, quando um amante quer ser algo mais, como é que faz? Como é que faz? Quando um amante quer ser algo mais, quando um amante quer ser algo mais, mais do que um ser que só faz amor selvagem. Quero te ver acordar sem maquiagem.